Tudo bem, família? Vamos para mais um Tirando Dúvidas falando sobre serralheria. E claro que sempre vamos estar falando de solda também. Então, vamos começar logo tirando algumas dúvidas e temos dúvidas top hoje para tirar para vocês. Então, vamos começar tirando dúvida. A primeira dúvida é do Fernando da Silva Costa. Bom dia, guerreiro. Que bom que você está de volta. Minha pergunta é, existe uma ou mais formas de fazer grades com ferro chato de forma que fique no esquadro perfeito e rápido? Vamos lá, Fernando. Existe sim. A primeira grade, porque normalmente você pega várias grades, é muito difícil você pegar uma grade só. Por mais que ela tenha dimensões diversas, por exemplo, você vai medir numa casa onde tem janela de 1 metro por 1,5, 1 metro por 2... 1,20 por 1, não importa o tamanho que seja. O que você vai fazer? Você tira a medida de várias grades. Você vai pegar a grade maior de todas, que você vai fazer de ferro chato, vai esquadrejar ela, ela vai demorar um pouco, porque o ferro chato, ele, por ser muito flexível, demora mais para você esquadrejar. Você vai montar uma bancada ali para você, ou o cavalete, vai montar ela. Quando você terminar de montar ela, você dá uns pontos de solda no cavalete para ela travar, ou na bancada, no que você tiver. Você trava ela na solda para não sair do esquadro. E as demais grades, você vai montar o esquadro, a parte de fora em cima dela, porque ela já vai estar no esquadro. E se você colocar um L no esquadro, mesmo que não bate as dimensões do outro lado, ela vai estar dentro da grade, não tem problema. Esse esquadro do canto que você vai montando as grades, e você pode montar uma em cima da outra ali soldando, aí sim o processo é rápido. Só a primeira que é mais demorada. E eu vi também que você fez uma pergunta também no mesmo vídeo anterior do Tirando Dúvidas, perguntando se é verdade que algumas companhias estão vendendo chapa 19 como se fosse chapa 20, que na verdade não existe chapa 19, mas tão, a chapa 20 ela tem 0.9, a chapa 18 tem 1.2. O que acontece é que algumas chapas estão vindo no mercado com 1.1, então ela não chega a ser nem 20 nem 18, ela seria uma 19, vamos dizer assim. E tem sim empresas vendendo como chapa 18. Eu mesmo já tirei várias medidas de chapa que chegaram para mim dando 1 milímetro 1.1, não chega a dar 1.2, que seria a chapa 18, e foi me vendido como chapa 18. Então o ideal é você ter um paquímetro ou micrômetro e medir na hora que os caras vierem fazer a entrega do seu material para você ver se não está sendo enganado, beleza? Próxima dúvida é do Marco Aurélio Alves. Professor, sempre é um prazer vê-lo ministrando sua super competente aula. Obrigado, Marco. Minha dúvida, na soldagem com argônio, dentro de tachos de inox, é necessário aplicar o argônio do lado externo para não contaminar? Grande abraço. Marco, um grande abraço para você também e a sua dúvida é top aqui para ajudar todo mundo do canal. Vamos lá. Você tem um tacho, um recipiente, um reator. Trabalhei muito com reator de inox para a indústria de cosmético, que é a mesma alimentícia. Você vai lá fazer uma solda, né? Geralmente você vai estar usando TIG. Mas se não tiver usando TIG, for MIG também, não há problema. Quando você vai soldar o inox ali e você está usando o argônio, que você vai estar usando o argônio puro, sempre essas soldas são feitas no processo TIG, não há necessidade de você fazer pelo lado de fora, aplicar argônio pelo lado de fora. Por que não? Geralmente se solda por dentro, normalmente. A poça de fusão que está sendo gerada está do lado de dentro, não está do lado de fora. Por mais que você está fundindo, não está atingindo o lado de fora. Porque se você a amperagem estiver tão alta assim que você consiga gerar a poça de fusão para o lado de fora, necessariamente precisando de argônio para proteção da poça de fusão, o que vai acontecer? Vai abrir um buraco, vai cair. Porque você vai estar soldando, independente da posição, ele vai abrir um buraco. Então, normalmente, quando você estiver fazendo a soldagem ali, criando a poça de fusão, não importa a posição que você está fazendo a solda, se você estiver gerando a poça de fusão e estiver muito forte a ponto de virar a poça de fusão para o outro lado, vai acontecer sim de abrir um buraco. Então, mesmo que você está fundindo e está passando para o outro lado, mas sem furar, não tem problema, não há necessidade de aplicar o argônio do outro lado. Apenas respeitando a hora que você fizer a parada da tocha na mão da TIG, quando você parar de soldar, que você tirar o dedo ou o pé ou o pedal ou o gatilho que você estiver soldando,
encerrar o arco, segura a tocha, respeitando sempre aquele tempo que você regulou a TIG para ela continuar deixando a vazão, o gás, fazendo a proteção ali para fazer o resfriamento e também a poça de fusão se encerrar corretamente. Então não há problema de você ter contaminação porque você fez ali a soldagem para o lado de dentro. Mesmo que você vá para o lado de fora, o próprio gás da tocha vai fazer a proteção sem necessidade de você fazer dos dois lados a proteção. Tá ok, Marco? A próxima dúvida é H2 serralheria. Fábio, qual a diferença da solda da MIG sem gás e da MIG com gás? A MIG com gás tem mais resistência e acabamento? Boa pergunta. Vamos lá, H2. É óbvio que a MIG com gás, ela é melhor do que a MIG sem gás. Não há nem comparação, não há dúvida. A MIG sem gás é um processo que você está utilizando, geralmente, porque você, às vezes, não tem aquela condição, está sem o cilindro de gás, você não está tendo aquela condição de comprar o regulador de pressão, o gás e também a máquina. De repente, comprou uma máquina que só solda sem gás, como eu já mostrei aqui no canal. Mas se você tem uma máquina flex, igual tem aqui a MIG Flex 200 da Boxer, que solda com gás e sem gás, então, nesse caso, o ideal é você, se for soldar sem gás, para que você tenha o máximo de qualidade, usar um arame de qualidade. Então calma que está chegando para mim, em breve vai chegar um arame muito bom importado. Promete ser um baita de um arame, que é o mesmo arame que alguns caras aí que passam no Discover utilizam quando utilizam MIG sem gás, que são aqueles seriados que os caras sempre estão com MIG com gás. Mas você já deve ter prestado atenção que às vezes eles estão com a máquina perto do carro sem cilindro e sem mangueira. Então eles estão utilizando arame sem gás. E é esse arame que vai chegar para mim. Nós vamos mostrar para vocês a qualidade que aquele arame dá. É um arame importado. Vocês vão ver que bacana. Então fica ligado no canal que vocês vão ver. Mas é claro que no que temos aqui no mercado hoje, não há comparação de MIG com gás com MIG sem gás, que é um termo utilizado, o MIG sem gás, por causa do arame, que ele tem um fluxo que fica dentro dele do gás que derrete na hora que você abre a poça de fusão. O arco, né, na verdade. Então, o ideal mesmo é a MIG com gás. Se você tem uma graninha ou se você está próximo a isso, compre uma MIG com gás. Ou se você fala, poxa, mas eu queria tanto soldar sem gás, tudo bem. Então compre uma MIG que solde com gás e sem gás. Porque quando você não tiver condição, está usando o arame sem gás. Quando sobrar uma condição para você, você puder comprar o regulador, mangueira e o cilindro, como eu tenho aqui, aí você vai pegar o seu cilindro, instalar na sua máquina e ó, bacana, vai soldar legal, você vai ver que a qualidade é bem superior. A MIG sem gás, ela, você vai ter que tirar a casquinha dela, que ela deixa uma certa casquinha. Então, você vai ter que dar um acabamento melhor, porque ela não dá aquele acabamento tão legal, igual a MIG. A MIG não, a MIG com gás é, bateu, tá reguladinha, soldou bacana. A MIG sem gás não tem a mesma regulagem que tem uma MIG com gás. Então, sem dúvida alguma, H2, o processo de MIG com gás, na minha opinião, é o melhor processo de soldagem até hoje, principalmente para ser utilizado em serralheria. Para mim, até agora, nada barrou o processo MIG na serralheria. É top, rápido, prático para você dar acabamento dos portão, para você soldar. Muita coisa não precisa de acabamento. E quando você pegar a manha, principalmente para quem ainda não tem tanta habilidade com a MIG, e pegar a habilidade, vai fazer uns cordão lindo que não precisa nem de acabamento. Beleza, meu querido? A próxima pergunta é do Bruno Gomes. Olá, Fábio. Você conhece aquelas grades com barra chata torcida? Como se faz? Você pode falar sobre ou fazer um vídeo de como fazer? Bruno, bacana a sua pergunta. Eu tenho já anotado aqui para fazer essa ferramenta. É uma ferramenta, na verdade, que você coloca a barra chata, prende ela e torce. Então, em breve aqui no canal, eu vou fazer o vídeo, vou ensinar a fazer essa ferramenta, que é muito top, principalmente para quem tem serralheria. Vale muito a pena você fazer, porque quando você quer fazer algo decorado, principalmente grade de guarda-corpo, algum detalhe num portão, numa grade, você pega a barra chata, coloca nela e torce. É simples de torcer e fazer aquilo. E eu vou ensinar aqui no canal. Então, Bruno, fica ligado que em breve vai ter ensinando no canal. A próxima dúvida é do ALR Oficina Leandro.
Bom dia, Fábio. Você é um grande professor. Seu canal e seus têm ajudado bastante. Deus esteja sempre com você e sua família. Mas minha dúvida é no próximo vídeo. Gostaria de sua resposta, por favor, se possível. Amigo, eu trabalho com peças artesanal, como churrasqueira e suporte para jarros de planta, entre outras. Então, minha dúvida é... O que você acha das serras de bancada multifunção? Muitos criticam. Eu estou querendo comprar uma, mas tenho medo de me aprender e ter prejuízo. Abraço, até mais. Abraço, meu querido. Eu acredito que seu nome deve ser Leandro, né? Leandro, é o seguinte. Não precisa ficar apreensivo quanto a isso. As bancadas multifunção, elas são boas sim. O que acontece é que de marca para marca varia a parte de relação de você conseguir a base giratória, conseguir o ângulo necessário, que é 45, 30 graus, os mais utilizados são esses. E 90 graus, que é a base reta para você fazer o corte. Então, não precisa ter medo. O que eu aconselho você é a pesquisar muito, porque no mercado temos muitas marcas, muitos modelos, então, e muitos preços. Você vai encontrar aí bancada aí, ó. Eu já vi bancada em promoção de R$899 até R$5.000. Então, varia muito de preço. Nós temos muitas no mercado. Então, o conselho que eu te dou, não tenha medo. Mas pesquise. Aqui no YouTube tem vários canais que fazem comparativos de ferramenta. Então dá uma olhadinha, dá uma pesquisada até você achar um modelo que mais se aproxima com o seu bolso. Porque nós temos marcas boas no mercado, porém muito cara, como DeWalt, Bosch, Makita. E temos marcas hoje que muita gente chama de paralelas, mas que atendem bem. Então o ideal é você dar uma olhada e pesquisar o modelo que você quer, que você viu mais ou menos um preço acessível, pesquisar e ver o review, ver o que o pessoal fala dela. É a melhor maneira de você escolher uma bancada multifunção para você. Tá ok, meu querido? Mas não fica com medo não, que se você souber trabalhar com ela e comprar uma de uma marca legal, você vai gostar muito. A última dúvida é de um cara que tem um nome muito bonito, inclusive. É o Fábio Luiz Gonçalves. Fabião, tem uma pergunta, irmão. Para evitar que fure a chapa fina em trabalhos com metalon, guarda-corpo, portão e etc., eu posso dar prioridade em usar eletrodo E6013 de 1,5 ou de 2 para poder usar baixa amperagem e evitar furos? Agradeço a atenção e parabéns pelas excelentes aulas. Obrigado, Fábio. Bom, Fábio, é o seguinte. Você está querendo diminuir a amperagem para você evitar furo. O que eu te aconselho? Vou te dar uma dica. Eletrodo de 1,5 e 2 milímetros são caro o quilo deles, tá? Aumenta muito. Eu já vi aí sendo vendido a R$40 o quilo. Você compra aí quase não, você compra os 2,5 kg do 2,5. Olha a diferença aí. Você está comprando, levando 1 kg e do outro você está levando 2,5 kg. Eu, particularmente, não aconselho você fazer isso, a não ser que seja para início. Só que se você iniciar fazendo isso, tipo, você está querendo pegar mais prática na solda porque está furando muito. O que, eu vou te aconselhar? Começa a pegar umas chapas, uns retalhos de chapa no seu trabalho. Começa a praticar. Tira umas horinhas para você praticar. Pega de sábado, domingo. Começa a praticar com a sua máquina. Eu não sei se você trabalha em outro local, mas pratica com a sua. Você tem uma inversora da marca que tiver. Se tiver muito ruim, você não tiver conseguindo fazer uma regulagem fina, tenta juntar uma graninha para comprar uma de marca melhor. Porque nós temos hoje no mercado diversas inversoras. Hoje um cara me mandou um link falando, Fábio, e essa máquina? Quando eu entrei para ver, uma inversora de R$270. Pelo amor de Deus, gente, corre disso. R$270 numa inversora de solda, ela não vai fazer o que promete. Ela não vai ter componentes dentro dela para te dar qualidade. Estão montando máquinas bem descartáveis para jogar no mercado. Aí você compra e daqui a pouco ela queima. Isso tem acontecido muito. Eu recebo direto mensagem. Fábio, comprei de uma marca X. Eu não vou falar mal de marca nenhuma, mas marca tal queimou minha máquina. E agora? Não tem assistência. Então cuidado, gente. Vamos pesquisar no mercado. Eu aconselho Boxer porque eu tenho no canal. E olha quanto tempo nós temos. Já anos trabalhando com ela sem problema nenhum. Nunca as minhas nem deram problema. Então eu aconselho por isso, família. Mas se você não... Ah, Fábio, eu quero comprar de outra marca. Tudo bem, fica tranquilo. Compra da marca da sua preferência. Não estou aqui para te empurrar goela abaixo uma marca. Estou falando daquilo que eu conheço. Então você tem sua máquina aí, tá? Isso é só uma dica, Fábio.
Treina com ela. Começa a treinar. Vai baixando gradativamente em operar. Joga em 90. Tá furando muito? 85. Tá furando muito? Tenta praticar. A hora que você pegar o punho de bater e puxar rápido, em chapa fina, ponto a ponto, ponto a ponto, não tenta ficar puxando o cordão em chapa 20, não. Eu tenho habilidade para isso. Alguns já têm habilidade para isso, mas não é todo mundo que tem essa habilidade. Então, você vai ter essa habilidade. É com treinamento. Treinando você vai chegar lá, cara. Então, ó, aconselho você a fazer um treinamento do que você baixar. Mas respondendo, pode usar? Claro que você pode usar um e-mail, dois para fazer guarda-corpo. Porém, com amperagem muito baixa, tem que tomar cuidado que pode ser que você não dê muita penetração. E se você não der penetração, que é o segredo para uma solda ficar boa, pode vir a romper, pode vir a trincar. Então, toma muito cuidado com isso. Você pode sim fazer, mas evita quando for um serviço que exige muito, guarda-corpo, pessoal batendo, empurrando. Cuidado, não fica baixando a amperagem, não. Treina a sua mão para você dar uns pontos legal, que você vai treinar e tenho certeza que você vai ficar bom. Todo mundo começa furando. E aí começa a praticar e vai ficando bom, bom. Daqui a pouco você já está um baita de um profissional na solda. Beleza, meu querido? Família, caso vocês tenham dúvidas, deixa abaixo nesse vídeo sobre serralheria, sobre solda, que eu vou estar no próximo vídeo respondendo. E vou tentar agora caprichar para fazer mais vídeos tirando dúvida, porque ajuda muito a quem precisa. Tem alguma dúvida? Deixa abaixo, que aí assim que possível eu vou escolher algumas dúvidas e vou tirar. Se eu conseguir fazer uma série bem grande tirando dúvidas, vou tirar dúvida geral, mas sempre que possível vou estar respondendo vocês. Meus queridos, quero agradecer mais uma vez a todos do canal que me desejaram aí, ó, que agradeceram por eu estar voltando, por eu ter tido esse problema que eu tive há 2 meses atrás, aproximadamente. Família, graças a Deus estou 100%, estou junto e estou aqui por vocês. Não esqueçam disso, é por vocês que eu faço esses vídeos. Então, família, forte abraço, Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.